You got the something that keeps me so off balance. Baby, you're a challenge. Let's explore your talent. Mais uma vez aqui com vocês e hoje você vai conhecer a rainha da FAP diretamente aqui da Tattersall. É isso mesmo, gente. Hoje vai sair daqui a mulher mais bonita da 44ª FAP e você vai acompanhar tudo, tudinho aqui junto comigo, Patrícia Capato, sempre trazendo junto com a BNTV o melhor de Ourinhos para todos vocês. E olha, eu quero agradecer e mandar um beijo enorme para a Rossílvia, para o Marcos da Rase que me vestiram. Um beijo enorme para todas as meninas da Carmen Steffens, que o meu escarpão é de lá, viu, gente? Então, agora, aguardem. Daqui mais alguns instantes, com vocês, a rainha da FAP. Você não vai perder, né? Vocês viram só quanta menina linda! E dessas aqui vai sair a mini rainha da FAP. Pensa, mini, elas já são maravilhosas desse jeito. Você imagina a hora que essa mulherada crescer? Meu Deus do céu, segura. Eu vou pegar uma aqui, vamos ver. A Heloísa, que ela já me contou o nominho dela. Heloísa, quantos anos você tem? 6 anos. Você sabe por que você quer ser rainha da FAP? Por quê? Porque eu quero ser a nova modelo. Nossa, e como que é o seu nome? Cassie. Cassie, gente, olha como essa Cassie é linda. Vem aqui você, que eu já conheço também. Você é a Clara, né? Uhum. E me diz uma coisa, por que que você quer ser a mini rainha da FAP? Pra mim ser princesa. Você quer ser a princesa? Não quer ser rainha? Acho que você tem que ser a rainha, você não quer ser? Ai, eu ia esquecer, porque eu ia querer a rainha. Ah, é? E você, como que você se chama? Gabriele Vitória Borges. Me diz uma coisa, Gabriele, por que que você quer ser a rainha da FAP? Ah, porque ganha um monte de coisa. Ganha uma bicicleta. Verdade! E você acha que você vai ganhar? Eu acho. É isso aí, tem que acreditar mesmo, né? Quem mais? Deixa eu ver. Ganha uma TV também? Ela falou. Vocês viram, gente? Elas vão ganhar um monte de coisas. Elas estão eufóricas. Olha só, olha quanta menina linda, Azul. Mostra essa mulherada linda. Gente, daqui a pouco a gente volta. Olha que linda, como que é seu nome? Larissa. A Larissa customizou a camiseta dela e olha que arraso que ficou. Camila, o que que te trouxe aqui pra ser candidata à rainha da FAP? Você é a Tim? Sim, mas pra divulgar a imagem. Ah, é?
Você quer ser modelo? Ou quer modelo? Não, modelo fotográfica. Ah, é? E me diz uma coisa, você acha que você vai ganhar? Tomara. Muita sorte pra você. Obrigada. Deixa eu achar mais uma outra linda. Aqui, você. Zoa, aqui. Como que é seu nome? Bruna. Bruna, você é candidata à rainha em que categoria? Rainha da FAP. Ah, essa é candidata na categoria Rainha da FAP. E me diz uma coisa, por que que você resolveu se inscrever? Ah, eu resolvi se inscrever porque é uma vontade minha, eu sempre tive vontade. E esse ano eu tive a oportunidade de participar, né? Se eu não ganhar, eu vou ficar feliz, mesma coisa, porque eu tive a chance de poder participar. Muito bem, olha que bacana, gente, tá vendo? E eu te desejo muita sorte, viu, minha Obrigada. Linda? Deixa eu ver, olha, tem muitas mulheres bonitas aqui. Olha lá, tô uma organização, vamos ver, deixa eu ver essa loirona aqui. Ah, nem adianta se esconder, mulher rainha não pode se esconder, tem que ser sem, não pode ser tímida, hein? Como que é seu nome? Camila, quantos anos você tem, Camila? 16. 16 anos? Me diz uma coisa, o que que te trouxe aqui a fazer, a se inscrever, a rainha da FAP, Tim, né? Essa fila da Tim. Não, eu candidatei o ano passado, eu não ganhei, eu vou tentar de novo. Muito bem, tá vendo, gente? Ela é perseverante. Tem que ser assim mesmo, viu? Quem acredita sempre alcança, pode ter certeza disso. Deixa eu ver uma outra lindona aqui. Aí tem uma ali que tá linda, tô com batom pink, deixa eu vir aqui com ela. Olha, duas lindas aqui, é só de chapéu também que arraso. Como que é seu nome? É Josiane. Você é daqui de Ourinhos, Josiane? Eu sou. E me diz uma coisa, por que que você resolveu se candidatar à Rainha da FAP? Ah, eu tive essa oportunidade, resolvi participar, principalmente com a bolsa da FIU, né, que tá concorrendo esse ano, eu queria muito ganhar. Será que ninguém quer dar uma bolsa pra mim também? Eu quero, gente. Esse presente foi bom, hein? Ah, é ótimo. Olha, parabéns à nova Rainha da FAP, que vai ganhar um presentão e nunca mais vai esquecer dessa data. Jamais, né? Vai lembrar pra sempre. Te desejo toda a sorte do mundo. Ai, viu? Obrigada. E você, olha que exótica que é essa mulher. Me diz uma coisa, como que é seu nome? Vanessa. Você é daqui de Ourinhos? Sim. É? Quantos anos você tem? 18. Vocês são tudo novinha, né, gente? Que bacana. Me diz uma coisa, você acha que você vai ganhar? Você tem certeza ou você... Estou confiante. Ah, isso é muito bacana. Muito confiante? Muito confiante. E o que que você acha que vai fazer a diferença para os jurados? Eu sou uma das juradas, hein? Ah, sei lá, o estilo, né, a roupa. Olha, com relação a estilo, ela arrebentou, né, gente? Estilosíssima. Muita sorte para você. Obrigada. Olha que linda essa menina. Como que é seu nome? Carla. Você é da onde, Carla? Daqui, de Ourinhos. Olha, todo mundo que tá... Olha, pelo menos todas as candidatas que eu entrevistei até agora são de Ourinhos. E aí, você tá muito nervosa? Ah, no começo eu tava, mas agora eu tô acalmando. Relaxou? É. E aí, você tá confiante? Você acha que você ganha? Ah, não sei, eu queria muito, né? Não vou falar que eu não queria, mas olha, se eu ganhar também... Vou estar lá de jurada e vou torcer muito por você. Obrigada! Aliás, vou torcer por você, vou torcer por todas as meninas. Que vocês realizem, algumas só que vão realizar os sonhos, mas sabe o que acontece, gente? Nunca desista. Nunca desista daquilo que você quer pra você. Se você sonhou em ser um dia rainha da FAP, faça como essas meninas lindas que estão aqui. Elas tiveram coragem, se inscreveram e estão aqui. E uma delas vai ser a grande... Aliás, cinco delas serão as grandes vencedoras, né? Cada uma em suas categorias. E eu desejo a todas vocês muita sorte. Daqui a pouco a gente volta. Agora eu estou aqui com essas duas mulheres lindas, a Suzy Crivelli e a Andréia, a senhora Brigadeiro. Tudo bem, minha querida? Beijinho. Tudo bem, é um prazer estar aqui com vocês. O prazer é todo nosso. Me diz uma coisa, hein? Como tá lindo isso aqui. Ficou incrível, né? Maravilhoso. Tem um talento, uma mão especial para decoração, né? Tá fantástico. Nossa, eu achei, a hora que eu entrei, eu falei, gente, que lindo, ficou demais, né? Tá lindo, para combinar com a beleza das meninas, né? Com certeza, né? Está à altura, né? Está à altura. Está à altura
das candidatas e da organização, né? Com da FAP, certeza. Do Sindicato Rural. É isso aí, é um grupo, né? São todos que ajudam, porque ninguém andaria sozinha, não faz verão, não é mesmo, Andréia? Então tem que ter toda essa galera ajudando, dando sangue, né? Isso, é um serviço de equipe mesmo. Funciona porque todo mundo ajuda. Exatamente. E aí, encabeçando uma parte dessa equipe, dona Suzy Crivelli, que vamos combinar, minha querida, o que que você fez aqui nesse recinto? Não fiz sozinha. Teve uma equipe. Eu sei que você não fez sozinha. Muito bacana. A Neia, a Silvia, o Rafael... Eu não posso esquecer de ninguém, porque é tanta gente bacana que ajuda, que dá, que assim, que se doa de coração. É muito bacana. Então tudo isso deu certo porque foi uma união e todo mundo curtiu o que fez. Isso é que é o bacana, né, Suzy? É, todo mundo adorou o que fez. É, fizemos com amor, devagarzinho. Eu falei que foi um trabalho de formiguinha. Os meninos da usina me ajudando demais, o pessoal da prefeitura, uma coisa. Eles são ótimos, eles são assim, amigos, eu brinco com eles assim, que eles são todos decoradores, cada um na sua área. Porque são eles que me ajudam, eles que dão ideia, eu deixo por conta, às vezes eu falo assim, olha, e agora, o que você quer fazer? Não, vamos pôr isso aqui, quer dizer, então todo mundo participa. Não faço nada sozinha, Patrícia, nem consigo. Então eu tô feliz porque deu tudo certo, só tem gente bonita. Ai, eu tô super feliz. Olha, e tá lindo mesmo. As meninas estão lindas. Tudo que vocês fizeram ficou simplesmente fantástico, Suzy. E você, minha linda, o que você tem a dizer? Ah, eu tô muito feliz de participar, né, dessa festa. Pelas meninas que sempre sonham em ter uma carreira de modelo. Eu acho que pra Ourinhos também movimenta, agita a feira, né? Eu acho muito bacana, eu tô muito feliz. E eu dou os parabéns para a Suzy, porque ela trabalha muito para que tudo isso saia da melhor maneira possível. Pois é. E como vocês podem ter notado, tá tudo saindo perfeito. Então eu dou os parabéns a todas vocês, a toda essa equipe. Você, dona Andréia, ela foge de mim, Suzy. Já percebeu que ela foge de mim? Ela vai fugindo. Ela vai indo devagarzinho assim, gente. Ela vai saindo da câmera. Vocês podem ficar aqui. Então, olha, vocês estão todos de parabéns. Todos vocês do Sindicato Rural. E todos vocês que ajudaram na organização aqui da Rainha da FAP, da 45ª FAP, né? Eu vou continuar por aqui entrevistando mais algumas pessoas. Principalmente o seu brigadeiro, que eu preciso achá-lo ainda, né? Eu só falei oi pra ele até agora, né, Andréia? Ele some da gente. É. Mas ele tá aqui, vai ser um prazer. Já, já a gente volta. Agora eu estou aqui com um dos grandes responsáveis pela 45ª FAP, que é o Brigadeiro. E ele vai falar um pouco pra gente da nossa 45ª Rainha da FAP, é isso, Brigadeiro? É, mais ou menos. Eu acho que teve alguns anos que não teve esse concurso. Uhum. Mas é muito bom. Esse ano a Suzy se dispôs a nos ajudar e ela desenvolveu, fez essa decoração maravilhosa. E ajudou a desenvolver, e nós desenvolvemos realmente com o nosso pessoal do sindicato, mais uma vez. Além de nós fazermos a FAP, fizemos a Rainha da FAP esse ano. E deu muito certo, nós conseguimos, ganhamos uma bolsa de estudos da FIO, uma bolsa de estudos no CCAA. Realmente aconteceu até um inesperado, nós temos 126 inscrições. Nossa! E nós fizemos o Tadersal, porque é um recinto maior. Nós tínhamos uma parceria com Jaracatiá, com Jacuí. E nós resolvemos fazer aqui no recinto da FAP. O Tadersal cabe 600, 700 pessoas, mais ou menos. Ficou esplendoroso, né, Brigadeiro? Ficou lindo isso aqui. E a nossa casa. Com certeza. Então, com essa decoração, com a vontade da Suzy, de todos os nossos funcionários, do nosso pessoal do sindicato de acertar, até eu quero pedir desculpas, porque muita gente está tentando vir e não consegue, porque acabaram-se as mesas, acabaram-se os ingressos 2 dias antes. Nossa. Nós não temos espaço para receber. Ano que vem
nós vamos fazer uma parceria com a IOR e vamos fazer na IOR. Mas se Deus quiser, isso é a grandeza da nossa feira, da nossa cidade, é o respeito com que nós tratamos as famílias, as pessoas, a seriedade. Né? Hoje nós estivemos aqui, estamos aqui na abertura da FAP, o meu presidente de honra não veio, hoje ele está aí. Então, nossos funcionários do sindicato, minha esposa Andréia está aí. É uma luta, olha. Já entrevistei. Você sabe, a FAP é movida a paixão. Eu acho que tudo que eu faço na vida, eu faço com muita paixão, com muita vontade. E todo mundo sabe a paixão que eu tenho por nossa cidade, por nossos Ourinhos. E tá aí. Eu tenho certeza que vai ser a melhor de todas, que nós vamos fazer o lançamento da feira. Vocês já viram a festa de lançamento, foi uma maravilha. Agora a rainha da FAP, com toda essa empolgação, com todo esse movimento, umas meninas lindas, as pequenininhas então, olha. Lindíssimas, uma mais linda que a outra, mulheres lindíssimas. É um orgulho para nós mostrarmos o que nós temos de bonito, mostrarmos as famílias aqui, olha. Eu falo muito que a FAP é a festa da família, esse é o meu desejo, sempre foi. E pegou. Eu falo sempre, eu falo já há muitos anos que tem que ser a festa da família, a festa da família. E é, né? E é a festa da família, é orgulho uriense. Nós estamos aí, queremos agradecer a todos patrocinadores, as pessoas que nos ajudaram, as FIOS, que realmente é uma integração com a sociedade, é uma coisa que nos orgulha, ter uma faculdade como as FIOS em Ourinhos. A todos que estão aqui, ao gaúcho que está fazendo seu serviço, servindo, a imprensa, a vocês que nos ajudam. Eu quero agradecer a todos, agradecer a Deus de estar me dando ainda força e muita... Ainda, brigadeiro? Imagina, gente, Deus vai te dar força com muitos ainda, você pode ter certeza disso, viu? Mas não está fácil, não. Cresceu demais, é muita responsabilidade, mas estamos aí. Essa está pronta. Graças a Deus. Se Deus quiser, nós temos um grande apoio. A Polícia Militar está aí para nos ajudar, a Polícia Civil, Judiciário, apoio da Prefeitura, nosso prefeito, da Câmara. Eu acho que todo cidadão oriense, eu falo, que de 3 a 100 anos tem uma história com a FAP. Então eu acho que é o nosso orgulho e todo mundo me ajuda, porque quando me perguntam, me cobram da FAP, estão me ajudando muito. Olha, vocês viram só? Vocês entenderam por que a FAP é esse sucesso? Porque todos que se empenham, todos que estão envolvidos para que ela aconteça, fazem tudo com o coração, fazem com a alma, com comprometimento e com muita responsabilidade. É por isso que a FAP, como o Brigadeiro disse, é a festa da família. É para a sua família, é para a família de Ourinhos e para a família de toda a região aqui por perto. Para todos que nos prestigiam, que vêm aqui para a cidade, que fazem também com que essa cidade cresça cada vez mais e prospere. E olha, uma coisa que aconteceu o ano passado, que eu torço para que aconteça esse ano. O Luan Santana foi em alguns programas da Rede Globo de televisão e disse que o show dele aqui na FAP de Ourinhos foi a maior renda que ele teve durante, dentre todos os shows que ele fez. Público? Maior público. É. Mais de 150 mil pessoas, ele falou. Eu vi ele falando em todos os programas que ele foi logo depois, que tinha sido a maior emoção da vida dele fazer um show em Ourinhos para mais de 100 mil pessoas. E a nossa grade de shows, tá, vocês podem ter certeza, não tem nenhuma feira no Brasil, nem na melhor cidade brasileira, que tenha uma grade de shows como a nossa. Então pergunto, como é que faz? Faz com seriedade. E nós trabalhamos para a feira. Nós não queremos lucratividade, nós queremos que a feira vá bem. Nós queremos mostrar o potencial da nossa cidade e é isso que nós fazemos. E é isso que todos vocês do Sindicato Rural, todas as pessoas que são responsáveis por essa organização, conseguem. Parabéns a todos vocês, parabéns Brigadeiro pela 45ª FAP. Eu tenho certeza que no último dia vai ser aquele sucesso absoluto, eu não tenho dúvida nenhuma disso, Brigadeiro. Tenho certeza disso, tenho certeza que vai bombar. Eu peço sempre
que o cidadão que vem na FAP com a sua família ajude a olhar o seu vizinho, a olhar a família, o filho dos outros também, que amanhã o seu pode estar na mesma situação. Então, eu peço muito respeito com o cidadão ao seu lado, ajude, contribua, procure agradar em vez de fazer uma briga, alguma coisa, que nós temos essas últimas... Nós nunca tivemos um incidente muito grave durante a nossa FAP, graças a Deus. Graças a Deus. Eu acho que Deus também nos dá uma força muito grande para que isso aconteça, mas a família oriense, o povo oriense, realmente é muito receptivo e abraça os nossos visitantes sempre. Parabéns, Brigadeiro. Obrigado. Por isso que Ourinhos é conhecida como a cidade do povo que tem o coração de ouro. Um ouro do tamanho do mundo.